também. Mantendo ela sob cárcere, afirmando que não matá-la. Que você acha, distraído é você? Uma lenda. Palavras emocionais. Meu Deus, cuidado. Vossa Excelência, não foi por aí. De lateral, vamos? Logo depois disso, mais tarde, a polícia capturou o senhor Ceras do Rodo. Aquele ali do... Entendi. Você acha que a gente não consegue um escondidinho aqui? É mentira! Como bem planejado, tudo mentira. O senhor Red Beiramar fez uma... Fala comigo, fez um Gaga. Sequestro.